Continuando o nosso especial sobre os significados das pragas no Egito, hoje nós chegamos à 7ª praga. Desde já eu quero dizer que você é muito bem-vindo aqui no canal e se você não é inscrito, por favor, inscreva-se, não custa nada, é de graça. Ativa o sino que está aí debaixo do vídeo, porque dessa forma você vai receber as notificações quando eu colocar os vídeos aqui no ar. Então você vai lá, ativa o sino, escolhe a opção todas, curte os vídeos. Existem alguns vídeos aqui no canal de variados assuntos. O nosso canal ele é muito novo, ainda não tem nem um mês, mas já tem bastante coisa, bastante conteúdo aí. Nós estamos fazendo nesses últimos dias um especial sobre o significado das pragas no Egito. Nós já estamos na 7ª praga. Se Deus permitir, nós vamos colocar vídeos aqui até a 10ª praga. Mas vai lá no canal, dá uma olhadinha nos últimos vídeos, da primeira praga até a 6ª. Vai ajudar bastante quando você for continuar assistindo o vídeo de hoje e os dos próximos dias, para você pegar toda a sequência, porque um vídeo conversa com o outro. Então, é legal que você assista os 10. Se Deus permitir, vamos chegar ao 10º. Hoje nós já estamos no 7º vídeo e tem sido uma bênção para mim. É sempre enriquecedor quando a gente mergulha na palavra de Deus e aprende mais do que já sabia. E eu gostaria de pedir que você compartilhe os vídeos também, peça para os seus amigos, seus familiares se inscreverem, porque dessa maneira você vai estar ajudando o canal a ficar mais visível, ganhar mais visibilidade, e você vai estar colaborando também com essa obra de evangelização, porque esse é o intuito do canal, é levar a palavra de Deus de uma maneira bem simples, bem prática, para que as pessoas consigam compreender de uma maneira melhor, ok? Então vamos lá, eu vou começar a ler agora o texto e depois eu vou fazer alguns comentários, algumas observações a respeito do que significou essa praga lá no Egito, tá? Então, o texto de hoje ele está no livro de Êxodo, capítulo 9. Eu vou começar a ler a partir do versículo 13, tá? 7ª praga, chuva de pedras. Disse o Senhor a Moisés: levanta-te pela manhã cedo, apresenta-te a Faraó e dize-lhe: assim diz o Senhor, o Deus dos Hebreus: deixa ir o meu povo para que me sirva, pois essa vez enviarei todas as minhas pragas sobre o teu coração, e sobre os teus oficiais, e sobre o teu povo, para que saibas que não há quem me seja semelhante em toda a terra. Pois já eu poderia ter estendido a mão para te ferir, a ti e o teu povo, com pestilência, e terias sido cortado da terra. Mas deveras para isso te hei mantido, a fim de mostrar-te o meu poder, e para que seja o meu nome anunciado em toda a terra. Ainda que levantas contra o meu povo para não deixá-lo ir, eis que amanhã, por esse tempo, farei cair muito grave chuva de pedras, como nunca houve no Egito, desde o dia em que foi fundado até hoje. Agora, pois, manda recolher o teu gado e tudo o que tens no campo, todo homem e animal que se acharem no campo e não se recolherem a casa, em caindo sobre eles a chuva de pedras, morrerão. Quem dos oficiais de Faraó temia a palavra do Senhor, fez fugir os seus servos e o seu gado para as casas. Aquele, porém, que não se importava com a palavra do Senhor, deixou ficar no campo os seus servos e o seu gado. Então disse o Senhor a Moisés: estende a mão para o céu, e cairá chuva de pedras em toda a terra do Egito, sobre homens, sobre animais e sobre toda a planta do campo na terra do Egito. E Moisés estendeu o seu bordão para o céu. O Senhor deu trovões e chuva de pedras, e fogo desceu sobre a terra, e fez o Senhor cair chuva de pedras sobre a terra do Egito. De maneira que havia chuva de pedras e fogo, misturado com a chuva de pedras, tão grave qual nunca houve em toda a terra do Egito, desde que veio a ser uma nação. Por toda a terra do Egito, a chuva de pedras feriu tudo quanto havia no campo,
tanto homens como animais. Feriu também a chuva de pedras toda a planta do campo, e quebrou todas as árvores do campo. Somente na terra de Gósen, onde estavam os filhos de Israel, não havia chuva de pedras. Então Faraó mandou chamar a Moisés e Arão e lhes disse: Esta vez pequei. O Senhor é justo, porém eu e o meu povo somos ímpios. Orai ao Senhor, pois já bastam esses grandes trovões e a chuva de pedras. Eu vos deixarei ir, e não ficareis mais aqui. Respondeu-lhe Moisés: Em saindo eu da cidade, estenderei as mãos ao Senhor, os trovões cessarão e já não haverá chuva de pedras, para que saibas que a terra é do Senhor. Quanto a ti, porém, e aos teus oficiais, eu sei que ainda não temeis ao Senhor Deus. O linho e a cevada foram feridos, pois a cevada já estava na espiga, e o linho em flor. Porém o trigo e o centeio não sofreram dano, porque ainda não haviam nascido. Saiu, pois, Moisés da presença de Faraó e da cidade, e estendeu as mãos ao Senhor. Cessaram os trovões e a chuva de pedras, e não caiu mais chuva sobre a terra. Tendo visto Faraó que cessaram as chuvas, as pedras e os trovões, tornou a pecar e endureceu o coração, ele e os seus oficiais. E assim Faraó, de coração endurecido, não deixou ir os filhos de Israel, como o Senhor tinha dito a Moisés. Então, o que acontece aqui dessa vez? Eu separei aqui alguns versículos para a gente analisar como que se sucedeu a praga dessa vez. A gente vai vendo ao longo do tempo, a gente já está hoje na 7ª praga, que cada vez que Moisés e Arão se apresentavam a Faraó e davam ali início a uma nova praga, a gente vai vendo ali algumas características que vão surgindo, algumas coisas que vão se diferenciando, até porque já estava ali toda uma tensão entre eles, né? O ambiente ali já não estava favorável para negociações, digamos assim, não que Deus negociasse com Faraó, negociações no intuito de ter aquela permissão, digamos assim, da parte de Faraó para liberar o povo. Então a gente vai vendo de uma praga para outra que a tensão ali ela só ia aumentando. Então aqui, por exemplo, o que me chamou a atenção no versículo 14, quando Deus ele vai falar para o Faraó, ele vai dar, né, para Moisés as palavras que Moisés vai repetir, e ele vai falar que dessa vez ele iria mandar todas as pragas sobre o coração de Faraó. E aí o que me deu a impressão, o que eu consegui compreender desse versículo, quando a Bíblia ela fala do teu coração, ela se refere mais à nossa alma, é uma coisa mais profunda do que de fato o coração especificamente. Então ali eu entendo que Deus ele tá falando que ele vai mandar aquela praga sobre o coração de Faraó e aquilo ali vai afligi-lo no seu coração de uma maneira mais profunda do que tinha acontecido nas vezes anteriores. E aqui Deus ele vai falar ainda no versículo 14 que não há semelhante a ele em toda a terra. Nós estamos aqui falando nesses últimos dias da quantidade de ídolos, de deuses que os egípcios tinham lá no Egito. Eram muitos deuses, a idolatria lá era uma atmosfera assim, era algo respirável, era algo palpável. A idolatria naqueles tempos lá no Egito, e Deus ele está aqui deixando bem claro para Faraó que em toda a terra não existe ninguém que seja semelhante a Deus. Deus não existe ninguém que seja concorrente a Deus para que possa fazer uma disputa de igual para igual. No versículo 15 vai mostrar também algo muito interessante e eu vou ler de novo. Pois já eu poderia ter estendido a mão para te ferir, a ti e o teu povo, com pestilência, e terias sido cortado da terra. Deus ele está deixando bem claro ali para Faraó que ele já poderia ter matado Faraó, ele já poderia ter tirado Faraó da face da terra há muito tempo.
Deus ele estava mostrando que a vida do faraó e aquilo que acontecia com ele, aquilo que acontecia com o povo dele, estava nas mãos de Deus o tempo todo. E o momento em que o Senhor quisesse, já poderia ter acabado com aquilo. E aí Deus ele vai falar no próximo versículo 16, exatamente o porquê, mesmo tendo poder para acabar com o faraó, por que Deus ainda não tinha feito isso? Aqui no versículo 16 ele vai falar: mas deveras para isso te hei mantido, a fim de mostrar-te o meu poder e para que seja o meu nome anunciado em toda a terra. Então Deus ele está mostrando, faraó, por mais que eu já pudesse ter te matado, ter te varrido da face da terra, eu estou te poupando, eu estou te mantendo para que você veja o meu poder, para que você saiba quem é Deus de verdade e para que com isso o meu nome se torne conhecido entre os outros povos, como de fato, quando nós formos continuar a ler a Bíblia depois que Israel vai sair do Egito e tudo que vai acontecer, o nome de Deus sendo cada vez mais famoso, cada vez mais difundido entre os reinos e os povos ali da circunvizinhança do Egito, porque eles vão ficar sabendo as coisas maravilhosas que Deus fez ali na terra do Egito. Aqui também, no versículo 19, por mais que Deus tenha mandado todas essas pragas, e é sempre importante aqui a gente ressaltar que o desejo de Deus não era afligir os egípcios, Deus não queria atormentar os egípcios. Todas essas pragas tiveram o objetivo de livrar o povo de Deus daquele sofrimento, daquela escravidão, tá bom? Então aqui no versículo 19, a gente vai ver que a misericórdia de Deus, ela não se ausentou até mesmo no momento dele ali colocar mais uma praga em prática. Porque no versículo 19 a gente vê: agora, pois, manda recolher o teu gado e tudo o que tens no campo, todo homem e animal que se acharem no campo, e não se recolherem a casa, em caindo sobre eles a chuva de pedras morrerão. Deus ele ainda dá um aviso, né? Com toda a arrogância, toda a teimosia do faraó até agora, Deus ele ainda dá um aviso, ou seja, Deus ele é amor, Deus ele é misericordioso, Deus é justiça, tanto que aqui a gente está vendo ele exercendo a justiça dele para defender os israelitas, mas Deus ele não deixa de ser amor, então ele está ali com toda a sua misericórdia avisando o faraó: pega o teu rebanho, pega o teu gado, pega os teus servos, tudo que está no campo e manda para dentro de casa, porque o que tiver na rua, quando a chuva cair, vai morrer. Outro versículo aqui que eu gostaria de destacar é versículo 20 e versículo 21. Vamos ver o que está escrito. Quem dos oficiais de Faraó temia a palavra do Senhor fez fugir seus servos e o seu gado para as casas. Aquele, porém, que não se importava com a palavra do Senhor, deixou ficar no campo os seus servos e o seu gado. Gente, por que eu destaquei esses dois versículos aqui, 20 e 21? Porque até hoje, até os dias de hoje, há quem não se importe com a palavra de Deus. Aqui no texto de Êxodo, a gente está vendo ali que ele estava se referindo ao gado, aos servos, né? Aqueles oficiais do faraó que temeram a palavra de Deus, eles pegaram os seus animais, os seus servos e os guardou dentro de casa a fim de protegê-los. E conseguiram. Mas, porém, aqueles oficiais que não ligavam para a palavra de Deus, assim como o próprio faraó, aqueles em que mantinham ainda a sua crença de que era o faraó quem dava proteção para os egípcios, de que eram seus deuses que trariam a proteção para eles, esses que continuaram teimosos, arrogantes, esses deixaram ali os seus animais, os seus servos ali do lado de fora, e nós vamos ver daqui a pouco o que vai acontecer com eles. Então, gente, até os dias de hoje isso acontece. Ainda que não seja através de uma chuva de pedras, uma chuva de fogo, né? Por hora esse fogo ainda não vai chegar, mas até os dias de hoje muitas pessoas continuam ali ignorando
todos os esforços que sejam feitos na divulgação, né, da palavra de Deus, em toda a obra de evangelização. O que nós estamos fazendo aqui nesse canal é uma obra de evangelização. Nada mais é do que dar oportunidade para as pessoas conhecerem a verdade, saberem quem é Deus, quem é Jesus, o que é Bíblia, o que isso tem a ver com a minha vida, o que é céu, o que é inferno, o que é salvação, o que é perdição. Então, isso é o que a evangelização faz. Ela não tenta forçar as pessoas a nada. Ela esclarece, é uma cortina que é aberta, que a gente mostra para as pessoas o que é e o que não é, e aí cabe a elas escolher se elas vão ou não vão aceitar. Então a gente vê que hoje em dia continua muito essa diferença, né? O texto fala, alguns oficiais do faraó acreditaram em Deus, então eles se precaveram. Outros não acreditaram, eles não ligaram e continuaram do jeito que estava. E a gente vai ver nos próximos versículos o que aconteceu com esses que acreditaram na palavra de Deus, o que aconteceu com esses que não acreditaram na palavra de Deus. E daqui a algum tempo, que só Deus ele sabe que tempo será esse, nós também veremos o que vai acontecer com aqueles que acreditaram na palavra de Deus e o que acontecerá com aqueles que não acreditaram na palavra de Deus. Por isso que é importante a gente sempre ressaltar o tempo que as pessoas têm para dar ouvidos à palavra de Deus é o tempo de agora. Ah, depois eu vejo isso, deixa para o futuro, deixa eu curtir bastante a vida, deixa eu errar tudo que eu tiver para errar, lá na frente eu presto atenção na palavra de Deus, lá na frente eu me converto. Gente, não existe essa escolha, pelo simples motivo de que ninguém sabe o tempo que vai embora, sabe? Aquele futuro que você está aí expectando para sua vida daqui a 20 anos, ele pode acabar hoje às 18 horas. Então, fica essa mensagem logo aqui no meio do texto. É sempre uma palavra muito dura, muito seca, mas tem que ser assim. Tem coisas na vida que não dá para passar um mel, não dá para deixar mais sutil. Então, vamos voltar aqui para o texto. Outro versículo aqui que eu destaquei é o versículo 26. 26. O que vai falar no versículo 26? Somente na terra de Gósen, onde estavam os filhos de Israel, não havia chuva de pedras. Novamente vamos ver o cuidado de Deus com os israelitas. Deus não permitiu que na localidade onde o povo dele habitava caísse uma pedra sequer. Deus mostrando para o faraó e para todo o Egito que ele é o Deus dos hebreus, ele é o Deus de Israel e que com o povo dele é ele quem decide o que vai acontecer. Então aqui, próximo versículo, versículo 27. Olha o que vai acontecer no versículo 27. Olha só, presta atenção. Então o faraó mandou chamar a Moisés e Arão e lhes disse: esta vez pequei, o Senhor é justo, porém eu e o meu povo somos ímpios. Gente, olha que coisa. Vocês imaginem, vocês que estão acompanhando aí os vídeos desde a primeira praga, se você não acompanhou, mais uma vez eu faço convite, vai aí no canal, procura, tem praga 1, 2, 3, 4, 5, 6, hoje nós estamos na 7ª. Acompanha porque vale a pena. Então, olha só o que vai acontecer aqui. O faraó, ele pela primeira vez vai admitir que ele pecou e o povo dele também. E ele vai dizer que Deus é justo. Vocês conseguiriam imaginar o faraó lá da primeira praga agindo dessa forma? Pois é. A gente vê que com toda aquela pressão que ele se encontrou ali com as pragas, ele agora na 7ª praga, ele vai reconhecer, não de uma maneira muito sincera, a gente vai ver logo isso, que Deus é justo e que ele e o povo dele eram ímpios. Olha só.
Tive que fazer uma pausa aqui rapidinho, mas vamos continuar. Então, o faraó, dessa vez, ele vai admitir que ele pecou. Engraçado é que se você parar para prestar atenção na maneira como ele fala assim: esta vez pequei. Ele sentiu que dessa vez a praga ela teve proporções assim assustadoras. Imagina, né? Uma chuva, uma tempestade de pedras misturada com fogo, onde dessa vez ali de uma maneira bem drástica, né? Pessoas acabaram perdendo a vida. Então aí ele vai de uma maneira falsa, porque a gente vai ver depois como ele vai agir. Ele vai falar, não, dessa vez eu pequei, né? Parece que assim, enquanto as coisas elas não vão se agravando, a pessoa não cai em si, né? Aí quando ela recebe ali algo que ela considera muito grave, ela, não, dessa vez realmente dessa vez eu vacilei, dessa vez foi pecado. Das outras vezes não foi não, dessa vez foi pecado. E aí ele vai falar ali que Deus é justo, o Senhor é justo, eu e o meu povo somos ímpios. Ele está falando a verdade, mas a gente vai ver aqui que não é com toda essa sinceridade que parece. Aí lá no versículo 30, o que vai acontecer? O Moisés ele vai falar assim: quanto a ti, porém, e aos teus oficiais, eu sei que ainda não temeis ao Senhor Deus. Gente, vamos parar para pensar aqui rapidamente naquilo que Moisés falou. O Moisés, ele sabia ali da dureza do coração do faraó, né? Ele vai falar, eu sei que você e os teus oficiais ainda não temem a Deus, mesmo que você esteja aí se mostrando arrependido, mesmo que com a sua boca você tenha falado que você é ímpio, o seu povo é ímpio, que o Senhor é justo, ainda assim você não teme a Deus. E isso, gente, é algo que realmente, isso vai diferenciar uma pessoa que de fato é temente a Deus, tá? Porque às vezes ela não precisa nem falar nada. No seu comportamento, na sua maneira de viver, você vê que ela tem um temor, ela tem um respeito absoluto por Deus. Outras pessoas, elas podem falar que Deus é maravilhoso, que Deus é justo, elas podem falar, não, pobre de mim, eu sou um pecador, Deus é maravilhoso, mas não tem o temor. Se você for parar para analisar as atitudes de algumas pessoas, elas não têm o temor. Deus, ele sabe o coração de cada pessoa e ele sabe quem de fato tem respeito, tem temor por ele. Então, Moisés, ele já foi logo cortando ali aquela encenação do faraó. Ele falou, eu sei que vocês, seus oficiais, vocês ainda não temem a Deus. E isso mostra lá no versículo 34. Tendo visto o faraó que cessaram as chuvas de pedra e os trovões, tornou a pecar e endureceu o coração, ele e os seus oficiais. Ele voltou a pecar depois que ele viu que as coisas estavam mais tranquilas. Tem vezes na vida da pessoa que vão acontecer situações ali em que ela vai ficar preocupada, em que ela vai ficar incomodada, ela vai se arrepender, vai falar que se arrependeu, vai pedir perdão a Deus, mas logo depois, quando ela vê que aquela situação melhorou, ela vai voltar a pecar. Não teve um arrependimento verdadeiro. Isso acontecia bastante no passado. O povo pecava contra Deus, pegava um animal, levava lá, holocausto, fazia ali aquele sacrifício. Aí pecava de novo, pegava um animal, ia lá, sacrificava. Sucessivamente. Até o ponto em que Deus ele já não queria mais receber aqueles sacrifícios. Jesus ele veio exatamente para substituir aquela sucessão de sacrifícios que não estavam tendo ali o seu efeito, porque as pessoas elas não se arrependiam. Elas sacrificavam os animais para que tivesse aquela expiação de pecado, né? É como se o pecado da pessoa fosse colocado no animal. A gente sabe que o salário do pecado é a morte, o que você recebe do pecado é a morte. Então, o pecado da pessoa, ele era simbolicamente colocado no animal, o animal era morto. Então, daquela forma, a pessoa era redimida ali do seu pecado. Só que não adiantava, porque as pessoas, elas continuavam.
pecava, sacrificava, pecava, sacrificava. E não adiantava, não tinha um arrependimento de coração. Essa foi a maior necessidade de Jesus ter feito o sacrifício dele, porque foi um sacrifício de uma vez por todas. Não foi como naquele do passado, que as pessoas sucessivamente sacrificavam ali os animais, mas não se arrependiam no coração. Elas voltavam a pecar. Isso aconteceu diversas vezes ali com o povo de Deus ao longo da história. Eles pecavam, ou Deus castigava, ou Deus entregava o povo dele na mão dos inimigos. Aí, com todo o sofrimento, o povo se arrependia, pedia perdão a Deus, voltava para Deus, Deus perdoava. Depois de um tempo, o povo ali já não estava no sofrimento, já não estava ali no pecado, já não estava ali nos efeitos ali do pecado, já não estavam ali sendo afligidos, voltavam a pecar. Aqui mostra que o faraó fez a mesma coisa. Ele viu que a praga parou, cessou, não tinha mais fogo, não tinha mais pedra. O que ele vai fazer? Vai voltar a pecar. Isso mostra que não houve um arrependimento. Aquela pessoa que trai alguém, pede desculpa, a pessoa volta, trai de novo, pede desculpa, a pessoa volta, pede de novo. Porque não se arrepende. Essa é a explicação, não tem arrependimento no coração. Então, gente, destacado esses versículos, vou trazer algumas observações aqui que eu senti Deus colocar no meu coração a respeito dessa praga, como que ela que significado ali que ela trouxe para aquelas pessoas, né? De uma maneira assim, um pouquinho mais profunda, para a gente poder pegar alguns fatos que não estão diretamente especificados aqui nessa passagem, mas que de uma forma ou outra a gente consegue aplicar a essa passagem para a gente trazer um significado um pouco mais reflexivo, digamos assim. Então, como a gente sabe que essa praga, ela teve ali envolvida pedras e fogo, e quebrou árvores, matou bicho, matou gente, tudo mais, olha só o que nós vamos ver aqui. Alguns dos muitos deuses lá do Egito, eles eram relacionados também à chuva e também ao fogo, ok? Então, nós vamos ver aqui a Téfnis era uma deusa que ela personificava as nuvens. O Sete era o deus das tempestades. E o Ptah era o deus do fogo, entre outras atribuições, tá? Porque dificilmente uma divindade do Egito ela tinha uma única atribuição. Geralmente ela era responsável por mais de um afazeres, digamos assim. Como estamos falando de chuva, estamos falando aqui de tempestade, fogo, então eu foquei nessas atribuições dessas divindades. A Téfnis, a deusa que personificava as nuvens, o Sete, o deus das tempestades, e o Ptah, o deus do fogo. Esse último Ptah, inclusive, olha que curioso, tá? O Egito, o significado do nome Egito, vindo do egípcio antigo, né? E transliterado aqui para a nossa língua, é mais ou menos como mansão do espírito de Ptah. Então, o nome de toda a terra do Egito, você vê que ele lá era, nessa questão aqui, um deus mais importante, né, do que outros. Então, eles colocaram o próprio nome ali da terra deles, o nome do Egito, como a casa de Ptah, a mansão do espírito de Ptah, que significa Egito. E a gente vai ver lá no versículo 29, que nós já lemos, Moisés ele vai responder falando assim: em saindo eu da cidade e estenderei as mãos ao Senhor, os trovões cessarão e já não haverá chuva de pedras, para que saibas que a terra é do Senhor. A terra é do Senhor. Tudo o que Deus mandou ali estava afligindo toda a terra do Egito, tirando a terra de Gósen para proteger os israelitas. Mas aí Moisés ele vai deixar bem claro: eu vou orar,
Vou pedir a Deus, a praga vai acabar o trovão, não vai ter mais chuva de pedra, para que você, Faraó, saiba, para que o teu povo saiba que a terra é do Senhor. E a gente acabou de ver aqui que Egito significa a casa de Pitá, a mansão do espírito de Pitá. Então, Moisés ali mais uma vez contrariando, a terra é do Senhor. E vocês podem ver que nem a Téfnis, personificação das nuvens, nem o Sete, o deus das tempestades, nem o Pitá, o deus do fogo, e o que leva, o Egito leva ali o nome dele, nenhuma dessas divindades foram capazes de cessar, nem as nuvens, nem a tempestade, nem a chuva, nem o fogo, eles não foram capazes de acabar com aquela praga, porque quem deu início à praga foi Deus, e só quem podia acabar com a praga era Deus, da maneira como foi feita. Novamente, Moisés ora, pede a Deus e Deus faz com que aquela praga acabe, mostrando o que a gente acabou de ler ali no versículo 29. A terra é do Senhor. Então, a gente encerra o vídeo de hoje reforçando que a terra é do Senhor. A terra do Egito e a terra de uma forma assim global. O mundo é do Senhor. Ainda que temporariamente o mundo jaz no maligno, porque a gente vê tudo que tem acontecido no mundo, mas ainda assim a terra é de Deus. Então a gente vê que mais uma vez aqueles deuses eles foram envergonhados, eles não puderam, né? A deusa referente às nuvens não pôde nada fazer. O referente à chuva, à tempestade, não pôde parar a chuva. O do fogo não pôde fazer com que parasse de cair o fogo na sua própria terra, que levava o seu nome. Então a gente vê, né, gente? É muito triste, falando assim rapidamente, é muito triste a ignorância, né, espiritual, a cegueira. As pessoas, elas buscam de muitas formas alguém para confiar ali como uma tábua de salvação para poder se abraçar, para não afundar. Deus ele está disponível, né, para todas as pessoas. Ele não faz distinção de raça, ele não faz distinção de classe social. Ele está disponível para qualquer pessoa que esteja buscando ali uma proteção para a sua vida, esteja buscando um auxílio, esteja buscando um pai. Ele está disponível, mas as pessoas elas insistem em buscar de uma maneira mais superficial. Elas fazem seus próprios ídolos, elas fazem seus próprios deuses, elas cultuam pessoas, né? A cultura da idolatria é muito forte no Brasil e em tantos outros lugares no mundo. Você busca artistas, você busca, entre aspas, personalidades, você busca pessoas, você busca objetos, você busca animais, você busca tudo para idolatrar. Você busca tudo para ser o teu Deus, para você adorar, para você amar, para você reverenciar, para você se sacrificar, para você colocar ali tudo que você tem de melhor, para você dar suas primícias, para você dedicar o seu tempo, dedicar a sua vida, dedicar sua juventude, dedicar tudo que você tem de melhor. Mas as pessoas não buscam a Deus. Não buscam. As pessoas não buscam a Deus, sabe? Esse tipo de gente que eu estou especificando, pegando como gancho toda aquela cultura daquela época ali no Egito, você vê, eles tinham deuses praticamente para tudo. É Deus para gravidez, é Deus para fertilidade, é Deus para dar, é Deus da água, é Deus do fogo, é da sexualidade, é para fazer com que a plantação cresça, é Deus da fúria, da tempestade, é Deus dos mortos, é para tudo que você possa imaginar. Eles tinham um Deus. Mas no Deus de Israel, no Deus único, nós encontramos tudo que a gente precisa. A gente não precisa ficar buscando divindades. É santo para isso, santo para aquilo, é santo para aquilo outro, é santo para aquilo outro, é espírito disso, espírito daquilo, é Deus disso. Com o Deus de Israel nós temos tudo num Deus só.
A gente tem Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, a gente tem o Deus médico, o Deus amigo, o Deus provedor, o Deus juiz, o Deus advogado, é o Deus professor, é o Deus que nos protege, é o Deus que nos fortalece, é o que nos ensina, é o que nos corrige, é o que nos encoraja, é o nosso amigo que está conosco em todos os momentos. E em um único Deus nós temos tudo. Então, como que a ignorância, né, espiritual, como que o pecado ele emburrece as pessoas? Numa única fonte você tem tudo que você precisa, mas as pessoas elas preferem criar subterfúgios, elas preferem criar maneiras diferentes, elas preferem beber em fontes diferentes, né, para não se submeterem a Deus, né? A principal característica que eu vejo nas pessoas que não buscam a Deus, elas buscam qualquer coisa, qualquer pessoa, qualquer ser, menos Deus. Uma das principais características que eu vejo nessas pessoas, de fato, é a arrogância. É a sensação daquela autocapacidade, né? Daquela coisa assim de que elas não precisam se submeter. Elas são autossuficientes. Essa arrogância de quem não quer se dobrar, de quem não quer se enxergar, né? Como uma pessoa incapaz, uma pessoa miserável, uma pessoa que não tem mérito em relação a nada de bom. Tudo que o ser humano merece de fato é o inferno. Mas Deus ele é tão bom que ele nos deu a opção, a escolha de nós podermos ter uma vida maravilhosa ao lado dele. Então fica pra gente aqui esse comportamento do faraó e dos oficiais dele, daquelas pessoas que ainda insistiam, né, em se manter firmes. Não, os nossos deuses vão nos proteger. O faraó é o Deus vivo, ele há de nos proteger. Com a terra deles ali sendo devastada, caindo chuva de pedra, de fogo, já tinham acontecido coisas horríveis, vão continuar acontecendo, e mesmo assim eles insistiam. Infelizmente é o que acontece nos dias de hoje, vai continuar acontecendo até a volta de Jesus. Pessoas vão continuar ignorando a palavra de Deus, vão continuar ali colocando todas as suas primícias, tudo que elas têm de melhor, dedicando a pessoas, a seres humanos, a bichos, a entidade, a santo disso, santo daquilo outro, a Deus disso, a divindade daquilo outro, ao invés de buscar o único e suficiente Deus verdadeiro. Então, fica aqui uma reflexão, né? Fica aqui uma reflexão. Que mais que você vai precisar perder na sua vida para você conseguir de fato, você se submeter a Deus? Porque melhor é se humilhar para Deus do que se humilhar para os homens. Enquanto você fica correndo atrás de pessoas, de ídolos, de santo, de pau, de madeira, de pedra, disso, de aquilo outro, você está se humilhando para coisas e para pessoas que nada podem fazer para salvar a tua alma. Nada podem fazer. Então, muito melhor é se humilhar diante de Deus. Quando você se coloca de joelho diante de Deus, você se mantém de pé diante de qualquer coisa, diante de qualquer pessoa. Então, o que mais que as pessoas precisam perder? O que mais que precisa acontecer na vida de alguém para ela deixar essa dureza de coração, deixar essa arrogância de coração de lado e compreender e admitir que só em Deus a gente consegue todas as coisas que a gente precisa. Não precisa de uma legião de deuses, não precisa de santos, não precisa de espíritos, não precisa de pessoas, não precisa de ídolos. Tudo que a gente precisa está numa fonte só, que é Jesus Cristo, que é Deus, nosso Senhor. Então, fica essa mensagem para você. Chegamos aqui até a 7ª praga. Se Deus permitir, vamos trazer a 8ª, a 9ª e a derradeira 10ª praga. E nós vamos ver que o faraó, ele vai, não satisfeito em tudo que ele perdeu até aqui, ele vai continuar contabilizando fracassos, derrotas, prejuízos, até o ápice,
dele perder aquilo que talvez fosse mais importante para ele. Tem gente que vai precisar perder o que é mais importante para poder admitir, para poder aceitar aquilo que já sabe, no fundo já sabe, que só Deus é o Senhor e que não existe queda de braço que o homem possa ganhar contra Deus. Então, espero que você não seja essa pessoa que vai esperar perder aquilo que é mais valioso para você admitir que Deus é que é o Senhor e que você não deve mais perder o seu tempo se mantendo arrogante em relação a Deus. Então, essa é a passagem de hoje. Se você gostou, curte, compartilha nas suas redes sociais, com os seus amigos próximos e se inscreva no canal. Faça com que a palavra de Deus, através da sua vida, ganhe mais pessoas, chegue em lugares onde ela precisa chegar. Você vai estar colaborando com essa obra de evangelização. Então, se Deus permitir, até as próximas pragas, até a praga 8. O que será que vai acontecer? O que será que Deus vai trazer para o Egito na praga 8? E qual será que vai ser a reação do faraó? A gente já tem mais ou menos em mente como vai ser, né? Então vamos até os próximos vídeos e que Deus te abençoe. Obrigada por ter ficado até aqui. Tchau, tchau.